Wait, I might knife him, I might knife him, look. Knife. Yep, wait. Everybody wait. Just kidding, he helped me. E aí, patrão, eu vou pegar ele mirando pra você, você quer? Vai. Ó, essa aqui, ó, você vai aprender, ó. Você vem aqui de longe, buna, toma. Parece a pênalti.